é vivo. Ao contrário. Ao contrário. Em tudo regado. Não é mais bonito? É. Já acabou. Ah, não? Tá. Ah, isto é tanto como a porra. A vida é morte e pá, pá, pá. Mas diz, diz. Só à procura de tabaco. Olha, chegas ali. Houve um primeiro dia e um lugar certo, Lisboa 1923, para aquele que havia de ficar assinalado nos mapas da liberdade, do desejo e dos mais altos sonhos, com o nome de Mário Cesarini. A infância para mim sabe o que era? Era a pova de Varzim. 3 meses por ano, o paraíso, na praia, com os primos. Que havia primos para todos, das diversas idades, eu tinha um para mim ou uma. Coincidiam, eles eram 4 e nós também. Isso foi realmente. Foi realmente para isso. Parece-me que temos muito mais. Nos fica muito mais gravada. Lembrança de coisas infernais que te magoaram, que as lembranças do paraíso. Porque do paraíso acho que ninguém se lembra, não é possível. E há uma parte do paraíso até muito grande na minha infância. Mas se eu te quiser descrever, temos que ir ao paraíso primeiro, porque não tenho palavras para isso. Depois a relação entre O meu pai gostava muito da minha mãe, mas era muito má, muito má, muito má. E ele tornou-se muito mauzinho. De maneira que a cena vulgar era assim. O pai daquele lado ameaçando tudo, alguma coisa, e a mãe deste e os 4 filhos atrás da mãe. A defender a mãe. Também foi horrível, porque meu pai queria que eu saísse horrível. Eu não sabia o que queria, mas sabia o que não queria, percebes? Olha, e isto era tão grave, pois eu lembro-me que isto já vem da sessão primária. Que eu, quando chegava ao primeiro andar, não é? Ia muito devagarinho pela escada, para o pai não saber que eu estava a entrar e que não lhe ia dizer nada, não é? De maneira que isto tem já qualquer coisa de muito negro, não é? Mas como era hábito na altura, tudo que era filho ou filha, eu tenho 3 irmãs, era mandado estudar piano. Não havia casa que não tivesse um piano. Pode. As minhas irmãs tocaram aquilo, eu fiquei agarrado àquilo, desde muito miúdo, não saía de um pelo, meu pai ficava desesperado. Depois tive lições com o Lopes Graça, de graça, porque o pai não queria pagar lições, não é? E o Lopes Graça deu lições de graça, não é? Mas depois percebi que aqui nunca poderia chegar a uma coisa assim, mas muito, muito a sério, não é? Na escola António Arroio eu tive 2 fases.
que o meu pai, como industrial joalheiro, primeiro pôs-me lá para fazer o curso de cinzelagem. Sabes que eu ainda hoje, se tiver os materiais, sou capaz de cinzelar, suponho. Bom, mas depois escolhi-se um destino mais chique, que era a arquitetura. De maneira que de cinzelagem que eu trabalhava à noite, porque o governo entendia que um tipo que quer aprender cinzelagem é porque trabalha de dia, não é? Não pode estar a cinzelagem. Isso foi muito difícil, a transição. E então passei para um curso de habilitação às belas artes. O que me apetece muito dizer é que o Falcão Trigoso, o pintor académico, foi um tipo extraordinário nas defesas que podia ter contra o Salazar. Quer dizer, não deixar entrar a militarização na escola. Mas ele defendeu-nos ali como um leão. E ria-se muito daquela história toda. E era uma figura bonita, com uma barbinha aristocrática, sabes? Pintor académico, as amendoeiras em flor. Era giro. Foi um bom mestre. Houve uma infância na vida de Mário Cesarini. Houve um projeto para ele. Podia ter sido ourives ou bancário, como queria o pai. Não quis ele, não o quiseram lá agentes da banca. Ficou desempregado. Ficou poeta dos cafés e das ruas de uma Lisboa mais cinzenta do que a canção do poeta Verlaine. Ficou muito contente. Nem é a Costa da Caparica de há 50 anos, que era uma coisa. Era um paraíso. Um paraíso servido pela miséria atroz dos pescadores. Percebes? Foi uma época mágica, porque conheci gente mágica. E sobretudo, entre os mais mágicos de todos, que fosse o Mário. Quando nós íamos para a Caparica, realmente era preciso ver as condições em que nós íamos. Sempre sem dinheiro. Eu acho que a Isabela é que tinha mais dinheiro, mas de qualquer maneira. E depois tinha-se alugado uma casa ao senhor Manuel, que era um pescador. O tio Manuel Moscardo era um labrador, não é? Era pobre. Mas era o dono e senhor disto tudo. E aí dávamos aso às nossas loucuras. Muitas vezes compreendo realmente loucas, surrealistas, loucuras surrealistas. Quer dizer, a casa era um quartinho minúsculo, em que havia uma espécie de cozinha e uma única frigideira, que era, havia um grande buraco de um lado e só se podia cozinhar na outra metade com a frigideira inclinada. Então, as coisas inomáveis que nós fazíamos ali, que comíamos, era incrível, não é? Uma pequena casa que tinha a Isabel, os Jorge Seixas, eu, um que foi para Londres e nunca mais se viu, não me lembro o nome dele, não é? Uma vez fomos a um sítio chamado a Descida das Vacas, que é um sítio em que há uma espécie de brecha naquelas colinas por trás. E então aquilo era ao entardecer. E então, éramos quatro ou cinco, e decidimos fazer uma invocação ao diabo. Então andámos para ali aos pulos, em grande gritaria, uma grande brincadeira, claro, e subitamente, aquilo era um silêncio, do silêncio da Caparica, onde não havia ninguém, e subitamente acenderam-se autenticamente milhares de pirilampos, ao mesmo tempo, tudo aquilo assim. E a nossa reação foi espantosa. Calámos-nos e corremos como uns doidos para casa. Estamos em 1940. Eram os tempos do Salazar, lembram-se? Da Lisboa do Carlos Eurico da Costa, do Alexandre O'Neill, da Lisboa Elsinore, da Lisboa charco de águas sombrias, quietas e fétidas,
onde uma pedra, ou melhor, um meteorito ainda fumegante e incandescente, foi provocar primeiro um susto e uma perplexidade, depois uma explosão, um terremoto, um clarão de cor e de alegria. Vinha de muito longe. Não conheceu, nem pode conhecer, descanso nem estação final. Teve já muitos nomes. Foi então batizado, na sua intervenção, como surrealismo. O movimento surrealista não é apenas um movimento estético, é um movimento fundamentalmente poético, não é? E ético. De maneira que isso afirma-se mais pela intervenção, pela capacidade de intervenção, pela maneira de uma forma de comportamento na vida, uma forma de estar na vida, não é? De uma maneira total, global, em que é acentuadamente poética no sentido global do termo, não apenas no ato de escrever, como no ato de estar, não é? No ato de fazer, etc. É claro que o Mário Cesarini foi, por assim dizer, celebrizado mais cedo através da sua poesia. Mas quando a grande viragem, que é 47, quando ele passa do neorrealismo ao surrealismo, e em que a escrita passa a ser diferente, na realidade, desde essa altura, em 47, foi a pintura que ele passou a praticar, que era uma espécie de informalismo de inspiração dadaísta, que, por assim dizer, o ajudou a desmembrar o discurso que depois ele passava a usar nos seus poemas. Quer dizer, a pintura nele ia à frente da poesia. Quer dizer, na literatura, na poesia, tens que saber ou dizer se é de dia, se é de noite, se estás triste, se estás alegre, se dói o fígado, se vais morrer, se não vais morrer, se estás apaixonado pela vizinha de cima, não é? Na pintura, nada, tudo isso desaparece. A própria intervenção pictórica dele é uma intervenção, quer dizer, que procura abanar as artes plásticas e através de símbolos, através de paisagens, ele infunde um espírito diferente na própria arte plástica. O Mário olha para os objetos que encontra ao acaso, olha para a realidade externa e vê coisas que habitualmente nós não vemos, não é? Portanto, ele olha para as coisas e é capaz de ver de uma perspectiva criativa, no sentido que é capaz de transformar aquilo que está a olhar para uma coisa mais elaborada, fazendo a ponte depois com aquilo que é o sentir que aquela coisa lhe transmite e com uma reflexão sobre aquilo que essa coisa lhe transmite. Mas é que eu gostaria de dizer simplesmente isto. Em 47 ele faz essa pintura informal, que é uma das primeiras do mundo. Isto nós não gostamos de dizer sobre os portugueses. Muito antes, por exemplo, até que um Vols na pintura francesa tivesse trazido certas pontes para aquilo que depois a história chamou o informalismo, já o Mário Cesarini vinha fazendo, através das suas soprofiguras, através das suas técnicas estranhíssimas, bizarras, de invenção plástica, garatujando, usando média absolutamente inesperada, sei lá, borras de café, banhos de água, socorrendo-se de uma série de técnicas que hoje a pintura adota, mas que, no seu tempo, escandalizavam, de facto. Nessa época, nos anos, fim dos anos 40, ele não chamava pinturas aos seus... chamava tinturas. Tinturas. Porque aquilo era feito com tintas e escorrimentos e borrões e tudo, e colagens por meio e tal. Eram umas coisas fascinantes, tinha imenso interesse, não é? Aquilo saíam umas coisas estimulantes, não é? Mas era a sua maneira de se exprimir, não é? Devo dizer que foi talvez o primeiro pintor informalista português. Desde os anos 40 que faz uma pintura informalista, abstrata, de vocação abstrata, talvez dos primeiros surrealistas a chegar à abstração, quer dizer, o que é uma coisa rara, porque domina é o surrealismo neofigurativo, não é? O surrealismo abstrato é o do Michaud, é o do Basson, é do Max Ernst, do Miró, de um certo Miró mais abstrato. Portanto, há poucos surrealistas abstratos. E
o Cesarini, através do automatismo psíquico, foi dos primeiros a chegar a intuir a vocação abstrata do surrealismo. Eu não sou dos que pensam que ele é um poeta que pinta. Eu penso que, de facto, são dois rios e que a pintura dele é tão forte e tão digna de ser considerada, até no plano da história da arte portuguesa, como a sua poesia o é, com certeza, no plano da história da literatura portuguesa do século XX. Eu e o António Maria Lisboa conhecemos primeiro o Pedro Wong. E foi o Pedro Wong que depois nos introduziu o Mário Cesarini. E foi a partir daí que nós começámos a lidar em conjunto. E em conjunto entramos para o grupo surrealista de Lisboa. Todos nós. Que o Mário Cesarini abandonou uns meses depois. E passado também algumas semanas, quer dizer, nós também, este pequeno grupo, saiu também desse... E formámos então um grupo, o chamado grupo dissidente, que era o grupo dos surrealistas. Eu sempre tive um certo aversão aos grupos muito fechados, não é? E portanto, quando se formam esses grupos, começa a haver uma certa, um certo comportamento de grupo com os seus dogmas e tal. De maneira que eu fiquei sempre um pouco à margem disso, não é? Os surrealistas eram bastante misóginos e desconfiavam muito de mim. Não era assim aceito de uma maneira completa, uma certa. E realmente só três ou quatro é que me aceitaram, eram esses que eu frequentei mais. Os outros tinham até assim, mas quando me viam, calavam-se, ficavam assim. E eu também ficava, digamos que ficava um bocado chateada, não é? Porque não percebia uma reação daquelas, que achava que tinha a idade deles, não é? Não era, nem era mais velha nem mais nova, não havia razão nenhuma para eles ficarem estarrecidos porque uma mulher estava ali ao lado deles no café. Há uma coisa muito estranha e que aconteceu. Bem, o António Maria Lisboa morreu. O Seixas foi para a África e os que restavam em Lisboa nunca mais nos vimos. O Mário Cesarini funcionou como o chefe da equipagem, o chefe da expedição. Seria o Jazão, não é? O velho Jazão. E o António Maria Lisboa era o timoneiro. O Linceu, que eu me lembro. Quer dizer, este grupo funcionou, fez a sua viagem e ela acabou com a morte do timoneiro. Foi António Maria Lisboa. Quer dizer, tendo o timoneiro acabado, quer dizer, não havia razão para nós continuarmos à procura do véu de ouro. Sim, se ele não tivesse morrido, era realmente extraordinário o pensamento. Depois fiquei eu a fazer versos bonitos. É engraçado, não é? Mas... Pero Cesarini, en esta, él es el sumum de las contradicciones, y yo creo que de ese sumum y de esa confrontación de tantas contradicciones surge él como un gran poeta. Y esa dimensión crítica, mordaz, ¿no? esa dimensión tiene no solo a ver con una tradición de las más importantes de la poesía portuguesa, também recua ao tempo dos cancioneiros, como a gente sabe, com as cantigas de Chegar e Maldizer, mas tem a ver com uma situação concreta, muito especial, que obriga o poeta a situar-se de uma forma crítica perante a realidade, não é? A intervir, e a sua forma de intervir é precisamente pôr a ridículo, meter a ridículo, não é? Os poderes instituídos, não é assim? A linguagem instituída e a linguagem do Cesarini, na sua dimensão de subvertora, não é assim? De cânones, não é? Mostra isso de uma forma perfeita. E um pouco mais de sol, eu for a brasa. Um pouco mais de azul, eu era além. Para atingir, faltou-me um golpe de asa.
se ao menos eu permanecesse aquém. Quase o amor, quase o triunfo e a chama, quase o princípio e o fim, quase a expansão. Mas na minha alma tudo se derrama. Entanto, nada foi só ilusão. Se me vagueio, encontro só indícios, ogivas para o sol, vejo as serradas, e mãos de heróis sem fé, acobardadas, puseram grades sobre os precipícios, e um pouco mais de sol, e eu era grade. Mas, naturalmente, é sempre um gosto muito grande. A pessoa que durante anos e anos lê um autor, gosta desse autor, esse autor é uma das suas referências, e depois encontrar a pessoa, não é? E que a pessoa não o desiluda em relação à imagem que construiu dela a partir dos livros, não é? Isso aconteceu com o Cesarini. Os surrealistas e Cesarini vieram encontrar aquilo que poderia ser uma escrita muito voltada para o imaginário, para uma intensificação da vida que permite com que se escreva, como eles diziam, perdidamente, indo assim ao encontro de jogos, de linguagem, de um imaginário insólito, de toda uma veemência expressiva, toda, diria mesmo, de uma violência verbal, não é? Que ao mesmo tempo se equilibra com um sentido muito íntimo e muito rico, que aponta para um certo lirismo, para um lirismo em que a dimensão amorosa, ou até a dimensão erótica, se desenvolve na procura daquilo que seria a visibilidade do corpo, e digo visibilidade do corpo, visto que o primeiro livro de Cesarini se intitula precisamente Corpo Visível. Não há dúvida nenhuma que ele é uma personalidade muitíssimo forte. A sua poesia tem qualquer coisa de quase de mágico. Que ele consegue, com palavras extremamente simples, fazer transmutação para coisas muito mais complexas e muito mais, como é dizer, inexploradas, regiões inexploradas do próprio espírito humano. E apesar de que ele sempre combatiu e combate a Fernando Pessoa, e creo que não é uma pose, sino que é uma maneira de enfrentar-se a um grande poeta, rebelándose contra él, y sin embargo ha defendido siempre a Teixeira de Pascuaes, yo creo que a Cesarini tampoco se puede entender todo partiendo del magisterio de Teixeira sin Pessoa. Yo entiendo su propuesta, es una propuesta de combate contra un gran tótem que hay que destruir para poder sobrevivir e fazer cada um sua própria trajetória. Julgo que o grande exemplo desta liberdade, desta independência e desta solidão das opções do Mário se encontram muito bem na escolha que ele fez do Teixeira de Pascoaes como seu interlocutor privilegiado dentro da poesia. Ao contrário de grande parte dos poetas da sua geração, que escolheram o Fernando Pessoa, o Sá Carneiro, ou José Régio como interlocutores privilegiados, o Cesarini foi escolher Teixeira de Pascoaes. Eu só posso dizer duas palavrinhas. O Pessoa é aquele fenómeno espantoso que toda a gente sabe. Claro que é poeta. Bom, mas para mim, o Pascoaes não é só isso, é o mago, é o velho da montanha que tem com ele as verdades e as mentiras e as noções primitivas de, sei lá, de antes do caos, não é? E que tem essa grandeza universal, é um... Tanto às vezes mais nos livros de prosa que nos versos. É o único poeta que o Mário estudou, é o único poeta que o Mário antologiou, é o único poeta a que o único poeta português a que o Mário prestou uma grande, grande atenção.
Pode-se mesmo dizer que conhecer hoje Teixeira de Pascoais é absolutamente, para o conhecer, é absolutamente indispensável conhecer aquilo que o Mário de Cesarini tem dito e tem feito em torno de Teixeira de Pascoais. É uma parcela importante da obra do Mário Cesarini, são praticamente 20 anos, de 20 ou 30 anos de trabalho sobre a obra de Teixeira de Pascoais. O Cesarini publica, digamos, a obra-prima, a obra maior, a obra-chave das suas relações com Teixeira de Pascoais. É uma antologia organizada por ele, em que se inclui tudo aquilo que Teixeira de Pascoais escreveu e até pintou. É um livro que está ilustrado com desenhos e com pinturas de Teixeira de Pascoais, e a organização, a antologia e o prefácio é de Mário Cesarini. Tem um longo prefácio em que se fala muito do António Maria Lisboa e em que se fala das relações e das afinidades que o Cesarini encontra entre o surrealismo de António Maria Lisboa e o saudosismo de Teixeira de Pascoais. É, portanto, um texto extremamente importante nesse aspecto para conhecer realmente os antecedentes do surrealismo em Portugal, que são os do saudosismo de Teixeira de Pascoais, segundo o Mário Cesarini, e, ao mesmo tempo, para percebermos que é o momento em que o Cesarini diz que o Pessoa fica para trás. Antes do Pessoa está o Teixeira de Pascoais. Sem dúvida que o Pessoa, segundo o Cesarini, é um poeta muito belo. Como ele diz aqui, dizer apenas bonito seria ingratidão, mas, digamos que Pascoais tem algo mais do que a beleza. Agora falo eu. Quando o Bin Laden mandar isto tudo para tal e coisa, então talvez as pessoas voltem a ler o Pascoais, o mundo primitivo, a natureza. Eu lembro-me lá em casa, em Pascoais, quando nascia a lua, ia tudo para a janela, patrões e criados, para ver como é que ela vinha esta noite. Vinha tal e qual como ontem, mas não interessa. Ai, vivia-se um mundo mágico, não é? E o Pascoais encarna esse mundo mágico, não é? Que o Pessoa, coitado, não é? Aquela mesinha do café, não dava para isso, não é? Normalmente os artistas têm habitualmente uma aura que os isola um pouco daquilo que os rodeia, não é? E o Mário é exatamente ao contrário, não é? Faz permanentemente essa ponte com o exterior, dialoga permanentemente com o exterior. Portanto, é uma espécie de permuta entre dois vulcões, não é? O vulcão interno e a plástica toda que é a realidade que ele vai transformando também, incorporando e devolvendo, incorporando e pondo fora no motus contínuo. E isso é uma coisa que é muito raro encontrar num ser humano. A gente estava a falar de quê? Não, estávamos a falar justamente das viagens, não é? Ah, das viagens. Bom, e fiz um trabalho bonito, meti-me em casa da Isabel Meirelles, praticamente. Foi simpaticíssima. O trabalho sobre a pintura da Vieira, a primeira grande retrospectiva dela, e fiquei transido de susto, sabes? Porque se havia coisas que havia outras de uma força, de uma perfeição e de uma novidade que aquilo nunca tinha sido visto. Depois passo para Londres, não é? Onde há um grande amigo, que é o Dácio de Sousa. Que eu tinha uma bolsa da Gulbenkian para ver as obras da Vieira, em Paris, em Londres. Em Londres não é nada, mas enfim, Londres, não é? E aí na Suíça também, onde ainda há menos, mas há. Era em casa do Cotileiro. O Mário que está realmente... Eu com o saco de bom. E era o João Vieira, com o chapéu branco, assim, bailarina americana.
era o Hélder de Macedo, mas esse não era. E era o Cotileiro, no ateliê dele. Aliás, o Cotileiro fez-me fotografias lindíssimas, que eu detetei para ele. Uma num espelho, quer dizer, o espelho está ali, eu estou aqui, estou refletido no espelho, e ele tira a fotografia dali. E sai uma coisa linda. E o Arpad tinha ciúmes de mim, porque julgava que eu não admirava a ele, e está completamente enganado. Eu tinha uma admiração por ele, pelo menos, igual à que tinha por ela. Só que eu estava encarregado de fazer um estudo sobre ela, e era isso que aparecia mais, não é? Ela era fantástica. Aquela queria ser. Eu conheci o Mário de Cesarini em finais dos anos 50, princípio dos anos 60, em casa da Natália Correia, de quem ele era amigo intermitentemente. Porque era um ponto de reunião muito agradável, não é? Da gente. Da oposição, claro, porque aquilo era toda a oposição. Eu não pertenci ao grupo surrealista, não é da minha geração. De resto, nessa altura, já por volta dos anos 60, o surrealismo já tinha tido o seu ponto máximo. De qualquer modo, o meu interesse por Cesarini não era especificamente em relação ao surrealismo, era pelo poeta, pela pessoa. Portanto, o que era interessante aqui em termos históricos é que o surrealismo, que não tem nada a ver com o experimentalismo, acaba por estar representado na poesia experimental, porque o Mário Cesarini colaborou no primeiro número da revista Poesia Experimental. A Poesia Experimental só tem dois números, ele colaborou no primeiro. Mais pelo interesse que a postura subversiva dos experimentalistas tinha na altura, do que por uma verdadeira compreensão do que era o movimento experimentalista, que aliás estava no início e não estava ainda muito bem definido. Por esse motivo ele só colaborou no primeiro número e não mais. Mas também é de assinalar, e isso é uma coisa que me agrada muito, é que no dia 26 de abril de 1974, ou 25 mesmo, não? Foi 26. Logo a seguir à Revolução, quando andava toda a gente na rua, também o Mário Cesarini estava, e fizemos uma fotografia, tiraram-nos uma fotografia, que está o Mário, eu, o Meli Castro e o António Aragão, ou seja, os fundadores do experimentalismo português, abraçados ao Cesarini, que estava ali por amizade e por solidariedade com a nossa atitude. O que é que eu gosto no Mário? Gosto no Mário do ser totalmente livre que ele é. É a pessoa mais livre que eu conheço. Queres que eu te dê? Hã? Não, anda cá. Olha, um castelo. Eu gosto do Mário, a sua crueldade lúcida, que às vezes é muito perigosa, mas que é muito importante. Uma carruagem de século... as carruagens não... Gosto do Mário, a sua atenção àquilo que o rodeia. Um cavalo todo negro, lindo, para andar por aqui. E eu sempre senti que o Mário era um grande mensageiro de todo esse património. E isso acho que é extremamente importante e é um alerta permanente para quem contacta com ele ou quem lê a sua poesia. Porque na poesia também isso está lá tudo. Está o lirismo, está o povo, está a realidade cotidiana, está também a transformação dessa realidade, está o sonho e está a ética que ele sempre sonhou, que era a ética surrealista, não é? Que vivemos num mundo melhor. Depois de ter experimentado uns anos o cinema amador, não é? Eu tive o desejo de fazer com o Cesarini uma coisa que fosse uma espécie de resumo da
da atitude poética do Cesarini, não é? Da sua maneira de ser poeta, não é? E depois porque Cesarini tem uma grande facilidade em ser ator. É um bom ator. Isso estava realmente a puxar para um filme, não é? Fazer um filme. E fiz um guião, inventei uma história. Cesarini ficou logo interessado. Depois apareceu o João Rodrigues, porque era preciso outro personagem, e o João Rodrigues também ficou logo interessado. E essas coisas nascem dessas complicidades, não é? Não, é momentos na vida do poeta. Porque a coisa é assim, aquilo é o poeta Cesarini, visto do meu ponto de vista, não é? A minha maneira de ver o poeta Cesarini. E, ao mesmo tempo, o poeta universal, quer dizer, o poeta como poeta, não é? Também, no fim de contas, ele está a representar ali a figura de um poeta. Por acaso é ele também, mas também é todos os poetas. E divertimos-nos imenso. Era o que era o principal. Só um homem, um poeta, uma máquina de passar vidros com ruído, um copo, uma pedra configurada, um avião que sobe, levanta-te nos seus braços, que atravessam agora o último glaciar da Terra. O meu nome está farto de ser escrito na lista dos tiranos, condenado à morte. Os dias e as noites deste século têm gritado tanto no meu peito que existe nele uma árvore miraculada. Tenho um pé que já deu a volta ao mundo e a família na rua. Um é loiro, outro é moreno e nunca se encontrarão. Conheço a tua voz como os meus dedos. Antes de conhecer-te, já eu te ia beijar a tua cama. Tenho um sol sobre a pleura e toda a água do mar à minha espera. Quando amo, imito o movimento das marés e os assassínios mais vulgares do ano. Sou, por fora de mim, a minha gabardina e eu o pico do Everest. Posso ser vista à noite na companhia de gente altamente suspeita e nunca de dia a teus pés, florindo a tua boca, porque tu és o dia, porque tu és a terra onde eu há milhares de anos vivo a parábola do rei morto, do vento e da primavera. Quanto a toda a gente, tenho visto qualquer coisa. Viagens a Paris, já se arranjaram algumas. Enlaces e divórcios de ocasião não foram pouco. Conversas com senhores internacionais também já por cá passaram. Eu sou, no sentido mais enérgico da palavra, uma carruagem de propulsão por hálito. Os amigos que tive, as mulheres que assombrei, as ruas por onde passei uma só vez, tudo isso vive em mim para uma história de sentido ainda oculto, magnífica e real como uma povoação abandonada aos lobos. Lapidar e seca, como uma linha férrea ultrajada pelo tempo. É por isso que eu trago um certo peso extinto nas costas a servir de combustível. E é por isso que eu acho que as paisagens, em onde vir a ser escrupulosamente eletrocutadas vivas, para não termos de atirá-las semi-mortas à linha. E para dizer-te tudo,
dir-te-ei que aos meus 25 anos de existência solar estou em franca ascensão para ti, o magnífico, na cama, no espaço de uma pedra, em Lisboa, os sustos, e que o homem expedição de que não há notícias nos jornais, nem lágrimas à porta das famílias, sou eu, meu bem, sou eu, partido de manhã, encontrado perdido entre lagos de incêndio e o teu retrato grande. Mário sempre me dizia que o Hermínio era um ser totalmente solar, pelo seu vigor, pelo seu entusiasmo, pela sua capacidade de ter ideias e pô-las em prática, pela sua capacidade de congregar as pessoas de uma forma apaixonada e essa paixão ser o motor do fazer. E eu sempre estive muito neste triângulo, não é? Amoroso, do Mário, Hermínio e eu, que foi um triângulo amoroso que acompanhou toda a minha juventude durante 23 anos e que vai continuar com a sua ausência física, mas a sua presença está sempre no meio de nós e entre mim e o Mário está sempre o Hermínio. Eu digo-te uma coisa, eu nunca escrevi um poema em casa, nunca. Era sempre no café. Depois, se apareciam amigos, melhor. Tirava-se o poema e falava-se. Mas ele é, essencialmente, digamos, um grande poeta de amor, e é isso que vai, é essa dimensão que talvez vá sobreviver com a totalidade da força da poesia dela, é essa dimensão. Porque também há uma dimensão do Cesarino interessante, que não é... Ele não é só o poeta da expansividade desses grandes textos, não é? De textos habitualmente extensos, longos, não é? Não é só isso, mas é também um poeta capaz de sintetizar num verso todo um modo de se situar perante a vida, de viver a vida. Ama como a estrada começa. O Mário Cesarini amou... Quer saber uma coisa? Eu também não sei muito bem o que aquilo quer dizer. Pronto. Sei que diz. Inicia olha o amor, sem pensar propriamente no... O surrealismo foi? O surrealismo é? Os surrealistas franceses, que nem sempre são muito imaginosos, mas tinham lá o Breton à frente. Numa das... das exposições dele. Atreveram-se a dizer esta: le surrealisme é ce qui sera, que é a resposta do onipotente, que eu sou aquele que é e será, e não tem princípio e não terá fim. Agora, talvez o Bin Laden decade disto tudo em meia hora, não é? Também pode ser. Mas talvez não. Amor, liberdade, poesia. Não é coisa que se encontre nesta sociedade, pois não. Assim, é cada... Isso é a trilogia surrealista. Depois da liberté, égalité, fraternité, amor, liberdade, poesia. Eu fico tão satisfeito com esta homenagem, porque eu ando sempre a dizer que ainda não se fez a grande homenagem ao Cesarini que este poeta merece, não é? Cesarini é mais importante todavía que o próprio surrealismo português. Ele tem uma obra marcadamente pessoal, marcadamente original, que lhe dá uma dimensão efetivamente própria. Que eu admiro imenso como poeta, acho que é um dos maiores poetas portugueses.
Aquilo que caracteriza o Mário Cesarini, essencialmente, é a grande independência e a liberdade que o Mário Cesarini mostrou em toda a sua vida. Ele é sempre um intervencionista e é sempre surpreendente nas suas respostas, no seu convívio diário. Nisso, ele é, de facto, imbatível e, a meu ver, um dos grandes poetas mundiais. Não há dúvida que ele influenciou muita coisa, não é? E hoje nota-se a emergência desse modo de ver, não é? O Mário, é o que eu digo, deixou uma marca, mas ele nunca fez escola. Nunca quis fazer escola. Isso é extremamente importante que se diga. O Mário será sempre um rebelde para tudo aquilo que ele sinta que é uma prisão. E uma escola é uma prisão. Basta querer-se fazer uma escola para estar à frente da escola. E estar à frente da escola está-se preso à escola. Ele nunca poderia admitir uma coisa dessas. É difícil conhecer o surrealismo em português ou em Portugal sem ler o Cesarini. O Cesarini é, por assim dizer, o nosso André Breton. É a nossa cabeça, é a cabeça do nosso surrealismo. Não temos outro. Que lhe conferem um estatuto único e de uma absoluta singularidade no contexto da arte portuguesa. Não creio que haja muitos artistas de quem se possa dizer o mesmo. É o grande poeta, a personalidade extraordinária, a pessoa encantadora que eu admiro, estimo, hoje e sempre. E eu sempre senti que o Mário era um grande mensageiro de todo esse património. Estou totalmente de acordo contigo. Viver e amar. Olha, aqui é. Queria de ti um país de bondade e de bruma. Queria de ti um mar e uma rosa de espuma. Ai, que cansaço! Ai, Amanda, venha tirar uma aqui. Venha. E a gente ao lado dela. Olha para o passado, Mário, olha. Mário Cesarini Rossi, e aqui o seu ponto de referência. O seu ponto? Eu sou um ponto de referência para esta filmagem. Mas para ser aqui o diabo, o diabo autêntico, o diabo católico, o bonito. Aqui ao meu lado, e me puxasse uma orelha, eu não ficava mais admirado do que já estou.